Sertão nordestino de Luiz e de Raimundo. Hoje nós estamos fazendo aqui uma entrevista com a Dona Ló, o nome dela. A idade da senhora? A senhora tem quantos anos? 76 anos. Nasceu aqui mesmo? Nasci em 27. A senhora, qual ano a senhora chegou aqui? Mais ou menos. 1974. Fale um pouco como era antigamente aqui na sua cidade. Eu não sei se eu morei, né? Aqui não é, eu morei lá no passado, depois eu estou aqui. Qual a sua? Ah, não tem as melhores lembranças que a senhora tem aqui da nossa cidade? As melhores e as piores? As melhores são a foto do banco, né? E as piores? Que a gente não podia ir. Na frente, porque dava muita filha para ir ter um rio. E as piores são essas que a pessoa vai ficar perdida para ter um. E assim, se você entrar numa caixa, para se perder para ir para a faculdade. São as piores condições. E as melhores são continuando. Se a senhora chegou a conviver com as grandes setas, com as grandes setas. Já conviveu assim? A grande seca aqui faz 86. Fale um pouco como era. Como era, era bom, porque tinha inverno, a gente plantava feijão, milho e arroz, quiabo. E hoje a gente planta feijão e não tira. Só isso. Pois, obrigada. Obrigada. Qual é o nome da senhora? É Corina Sergina da Silva. A senhora tem quantos anos, mais ou menos? Tenho 81. Nasceu aqui, no município de Pernambuco? Não, sou paraibana, nasci em Catolé do Pó. A senhora chegou com quantos anos aqui em Orelândia? Ah, cheguei em 65. A senhora tem a... Para a senhora falar algum pouco, como era antigamente aqui no nosso município? Ah, quando eu cheguei aqui? Aqui, meu filho, quando eu cheguei aqui, era, tudo era mato aqui. Poucas casas aqui, não tinha. Não tinha era bem rua? Não tinha nada, era bem pouquinha casa, era mato. Aqui as casinhas, bem coisinha, e hoje está do jeito que está, né? Está muito é bonito. A senhora tem as melhores lembranças e as piores aqui? Qual a senhora acha? As melhores lembranças do nosso município e as piores? Que a senhora acha? Ah, mas agora aqui está bom. Lá aqui era fraco, aqui não tinha nada, aqui não tinha médico, aqui não tinha nada, nada. Hoje tem tudo, né? Aí as melhores que a senhora acha que botou agora, que a senhora acha que são as melhores? Aqui muito bom, eu acho bom, tem muito comércio, muita coisa boa, né? Visto que era de primeira aqui era como um mato, só tinha só os pés de pau mesmo. E aqui o nome daqui era Morelândia, não, era Sítio do Morelândia, aí o povo faz era muito comum, sim. E as piores, lembra-se da senhora, que a senhora tem para o nosso município? De que o quê? Piores lembranças do nosso município. Lembrança? Sim, e a senhora acha? Lembrança como? Assim, tipo, as coisas mais boas que já aconteceu com a senhora. E as coisas mais lindas? Aconteceu muitas coisas ruins e muitas coisas boas. Agora a pessoa é boa, mas teve muita coisa ruim. Agora vamos para a última. Chegou a conviver com as grandes secas quando? A senhora conseguiu chegar a seca? Não,
mas graças a Deus nunca passei seco, nem passei fome. A seca, que eu tô falando aí, tipo, antigamente, que era seca, era sem água. Essas coisas, sem água. Chegou a conviver? Não, água. Sem água, essas coisas assim, a seca. Aqui, só... aqui não tem água não, você sabe, é para a água do açude. Agora tem muita água, né? Muita coisa. Pois obrigada pela entrevista. Obrigada. E pela sua atenção. E pela sua atenção. E pela sua atenção, muito obrigada. Hoje nós estamos aqui para fazer entrevista com uma habitante da nossa escola, Santa Terezinha. O nome dela é Adileuza. Né? A idade de Adileuza é quantos anos? 53 anos. Aí, também tem aqui. A senhora nasceu aqui, que é Adileuza? Não, eu nasci no município de Serra Rica. Qual ano Adileuza chegou aqui? Eu cheguei aqui em 87. Ela tem algumas lembranças boas daqui? Daqui? Ah, minhas lembranças daqui são muito boas. É, desde criança, eu aprendi a amar Morelândia. Quando eu vinha para aqui, que meu pai tinha um carro, ele carregava gente, né, num caminhão para aqui, passageiros. E sempre que eu chegava ali, não tem aquele alto ali, né, que eu chamo alto, né? Sempre que eu avistava Morelândia, eu já me enchia de alegria. Sempre achava aquilo bonito, aquela imagem, aquelas luzes, né? Sempre gostei muito de Morelândia, aprendi muito a amar Santa Terezinha, a igreja de Santa Terezinha e o povo daqui, meus vizinhos, né? Quando eu cheguei aqui, tinha várias pessoas que moravam aqui, como seu Norberto, dona Chiquinha, seu Antônio, dona Almerinda, deixa eu olhar quem mais que moravam aqui, dona Liquinha, aqui vizinha, seu Belo, que morava aqui em Mar Graça, Fátima e o finado Mauro, né, que sempre moraram aqui. E quando eu cheguei, essas pessoas já estavam aqui, a gente sempre foi vizinhos, sempre nos gostamos muito. Nunca tive nenhuma desavença nessa rua, nenhum vizinho. Sempre gostei e gosto muito de Morelândia. Sempre que eu viajo para outros lugares, quando eu chego aqui, quando eu chego lá, assim, a minha lembrança é muito forte aqui de Morelândia. E as piores? Minhas piores? As piores situações que eu vivi aqui, assim, que ficaram marcadas na minha lembrança, foram o assalto do banco. Essas foram as piores lembranças. Aí, Teresa, fale um pouco como era antigamente aqui. Antigamente? Olha, quando eu cheguei aqui em Morelândia, não tinha todas as coisas que a gente tem hoje, né? Por exemplo, a extensão dessa rua aqui, ela ficava limitada aqui em Seu Geraldo. Seu Geraldo, João Noemi, né? Para lá não tinha casas, era poucas as casas lá para cima. Essas ruas aqui já era calçada, né? Já tinha compesa, já tinha luz. O que mais que não tinha aqui? Não tinha o Banco do Brasil, tinha o Bandep, era um banco pequeno nessa época, tinha o Correio pequenininho, faltavam algumas coisas aqui. Ele já chegou a conviver com as grandes secas? Sim, com certeza. Quando? A maior foi a seca de 93. Nessa época foi o ano que minha filha nasceu, Thaís, e eu tinha três crianças pequenas em casa, e a água que vinha pra gente era via de Serra Rita. Os caminhão-pipa traziam de Serra Rita a água, e era dividida aqui na rua, né? Cada um pegava 200, 400 litros de água e tinha que passar a semana com essa água, né? E quem tem criança pequena é dificílimo. Passar com 400 litros de água cuidando de criança pequena. Foi um tempo muito difícil, essa seca de 93. A de 2007 também foi muito grande, mas para mim eu achei a de 93 pior, porque a gente ainda não tinha água do São Francisco aqui. Muito obrigada. Só? Uhum.